Galera, olha só o desafio que eu começo fazendo aqui pra vocês. Eu sou o Sonic! E vocês têm que deixar o like quando a bolinha acertar a cabeça do Flash. É sério, não. Esse Sonic é um paspalhão. Borda, galera. Esse Sonic tá aprontando pro lado do Flash, seu amigo. Só porque ele é um velocista também. Vamos ver? Pô! Duvido você ter deixado o like bem na hora que a bolinha acertou a cabeça dele, galera. Se você não conseguiu, volta o vídeo e faz novamente que você vai ganhar um coraçãozinho e eu vou responder o seu comentário. Bora pra lá ver o que o Sonic vai fazer. E aí, Flash? Flash? Opa, Sonic, e aí, meu amigo, tudo bem? Eu estava analisando alguns documentos aqui sobre uma investigação que eu tô fazendo com o Joe na DP. Joe na DP? Ah, Flash, sei lá, cara. Esses caras da polícia são muito certinho. Eu tô querendo andar com uns amigos que eu conheci. Na verdade, um amigo chamado Godspeed, que é um amigo que eu conheci. Por que jogou a prancheta no chão? Godspeed, uau. Sonic? Você tá de sacanagem, cara. Olha só, Sonic, você tá atiçado pra fazer besteira, mas você tem que olhar muito bem com quem você anda, porque você já ouviu aquela frase que fala quem com os porcos se mistura, o farelo come? Ah, isso aí é coisa de velho, cara. Só os velhos falam nisso. Hoje em dia isso não existe mais. Eu posso andar com qualquer um porque eu sei o que eu vou fazer, porque eu sou descolado, tá ligado, Flash? Ah, então beleza, cara. Faz o que você quiser. Eu só tô te dando uma dica, cara. Toma aqui, ó. Uma bolinha na cara. Toma, ai, meu Deus do céu. Eu vou correr e vou encontrar com meu amigo Godspeed. Borda. Galera, olha só. Pera aí. O Sonic, ele tá muito mal criado. Ele não quis ouvir o conselho do Flash, que não é pra andar com galera que leva ele pra mau caminho. E eu quero ver o que vai acontecer, porque a nossa thumb é o Sonic caindo do prédio, mano. Olha só, vamos ver se a gente aprende uma lição com isso daqui que o Flash com o Sonic vai fazer, hein? E aí, Godspeed, como que tá, parceirão? E aí, meu brother, suave? Cara, que voz sensacional que você tem, eu vou tentar fazer. E aí, meu brother, suave? Ai, ai, tem que ser assim mesmo, Sonic. Esses heróis não estão pra nada, cara. Sério, cara, você está com o negócio na mão, credo. Cara, qual é a aventura de hoje que você vai me ajudar a fazer? O Sonic aqui, eu quero ser descolado, tá ligado? Tipo no Road Dance aqui, ó. Olha só, pra começar os trabalhos, vamos fazer uma parada que eu gosto de fazer. O quê? Aí, vagabundo, passa o carro! Não tem respeito não, hein, meu irmão? Mas não tinha motorista no carro, você viu isso, Sonic? Não. Cara, como que um carro tá dirigindo sem motorista? Você é maluco? Tá, olha, não tem problema. Eu posso fazer um remanescente do tempo e criar um carro. Hã? Ai, cara, você tirou esse carro da onde? Você é muito sensacional, você é demais, cara. Eu viajei no multiverso e roubei ele de outra dimensão. Nossa, você é muito mais rápido que eu. Eu não gosto muito do Flash, não, mas de você eu gosto. Tamo junto, Sonic. Você é um carinha bem divertido. Ai, não! Não! Ai, Godspeed, você... Ah, explodiu tudo e meu cabelo ficou amassado agora, maluco. Ai, eu não sei. O perigo faz parte da maldade. Ah, não sei não se eu tô gostando disso, mas o Godspeed é um cara sensacional. Por mais que ele seja um vilão, eu quero andar com ele. Ai, deixa eu andar... Cadê ele? É bom, tá por cima. Aí, entra aí, Sonic. Ai, não! Ai, meu Deus do céu. Ai, cuidado. Meu Deus, esse cara é um pouco quanto bagunceiro. Ele tá estragando a cidade toda. Godspeed, qual a aventura que nós vamos fazer agora que você conseguiu esse caminhão? Hoje nós vamos fazer uma maldade no topo do prédio, Sonic. Eu tenho medo de altura, cara. Mas como você é descolado, eu quero estar com você. É, você vai adorar descolado. Vai ser muito legal. Vou te levar lá pra cima e você vai ver uma paisagem maravilhosa. Sério? Ai! Mas antes disso a gente poderia fazer uma coisa mais legal, né? Só pra dar um tempo. O punho no sapatinho. No sapatinho. Sapatinho, não. Eu não posso ir lá, eu não tenho tamanho pra isso, mas se você quiser ir, eu vou. É isso aí. Já que você não pode, é isso que nós vamos fazer. Porque os vilões fazem coisas que não podemos. Ai, meu Deus do céu. Tá bom, isso vai ser sensacional. Bora pro sapatinho. Aê, Sonic, chegamos. Chegamos. Cadê o tal do sapatinho? Tá aqui. Ih, o caminhão não passa aí não, meu irmão. Ai, meu Deus, eu saí aqui. Godspeed, esse lugar é um pouco quanto proibido. É, por isso nós estamos aqui, fellas. Vambora! Tá parecendo o Toguro. Chegamos aqui dentro. Mas tá vazio, Sonic.
Tá vazio. Nossa, como a sua armadura é demais, cara! Dança pra mim aí, dança pra mim. Ela brilha muito, ah, ela é muito incrível, eu tô ligado, cara. Canta uma música aí, Godspeed. No dia em que eu saí de casa, minha mãe me disse, filho, vem cá. Que merda de c***, cara! Puta outro maneiro, então. Esse cara é famoso, mas ele é um impostor. Dizem que cê tem vista, mas ele nunca tá mal. Caraca! Joguei ele no meu refrigerante. Ei! Essas músicas... Sonic, incrível. Eu tô te seguindo, pra onde você tá me levando? Acho que eu caí, mas enfim, eu vou te seguindo até da merda. Tá bom. Ai, tem uma garota de biquíni aqui. Ai, God... Tá. Ô, louco. Corta, João. Ai, deixa eu ver aqui. Ai, Godspeed. Ah, cara, o que você fez com esse cara no chão? Eu estava brincando com ele quando ele do nada resolveu me bater. Ah, isso tá um pouco quanto estranho. Vamos pegar um carro agora e ir pra essa nossa última aventura no prédio. Toma seus gangsters. Ai, Godspeed, não faça isso, borda. Galera... O Godspeed só tá aprontando. Eu acho que o Sonic tá em mau caminho. Por favor, comentem aí embaixo. Acorda, Sonic, pra ele parar. Meu Deus, isso vai dar muito errado ainda. Vamos continuar essa aventura e agora vamos pra cima do prédio com o Godspeed. Ele corre muito rápido. Ai, Godspeed, vai voltar pro nosso caminhão? Não, agora eu vou com um carro bem mais veloz, fracassado. Cadê? Deixa eu ver. Eu não consigo nem subir. Não vai ser um carro, vai ser uma moto do Free Fire. Ai, você... Ele foi pro multiverso pegar a moto. Eu não estou vendo ele ainda. Moto? Está parecendo um carro, mas tu... Nossa, que moto sensacional. Só cabe um aí, hein? Ah, não, cabe dois. Ai, graças a Deus. Agora vambora. Bora, ai, a gente vai pro topo de um prédio. Exatamente. Vamos dar um grau, gatinho. Dá um... Ai, gatinho. Ah, moleque. Tá voando. Meu Deus do céu. Olha aí, ele voa demais, mano. Maze Bank. Ai, meu Deus, eu tenho medo de alturas. Eu tenho medo de alturas, God Flash. Godspeed. Chegamos. Eu tô aqui embaixo, mas eu tô me cagando de medo. Ai, meu Deus. Deixa eu ir aqui na... Não. Eu não vou ficar aqui na ponta, não, seu Godspeed. Calma, vai na pontinha pra você ver. Não, mas eu tô com muito medo. O que, que vai acontecer se eu for na pontinha, Godspeed? Ah, nada. Deixa eu... Ai, eu tenho medo de... Ai, não! Meu Deus, borda, galera. O Sonic fez a pior coisa da vida dele. Ele vai cair. Não. Caraca. Ele caiu e ficou machucado, galera. Mano, eu não sei o que dizer. Isso deu muito errado e o Sonic não deveria fazer isso. Será que o Flash vai aparecer aqui pra salvar ele, galera? Só pra reviver ele, porque ele quebrou praticamente todos os ossos. Ele caiu do prédio. Olha ali, o Flash. Mano, ele vai, eu acho que dar um chá de avivamento no Sonic, de reavivamento. Ei, alguém precisando de ajuda por aí? Eu tô aqui, amigo. Aonde? Aqui nos chafarizes, aí eu caí do prédio. Ai, caramba, Sonic, eu avisei que não era pra você andar com mais companhias, cara. Você também não me ouviu, cara, seu teimoso. Ai. Isso que dá. Boa, me dá uma cacetada pra eu levantar? Toma! Ai, pronto, valeu, obrigado, Flash. Ai, não tá funcionando. Ai, mas eu elétrico. Não... Ai, não. Pronto. Ai, eu não consegui, galera. O Sonic voltou. Borda, galera, e essa é uma boa lição pra gente. Ele ficou deitado ali, mas é uma boa lição. Não andem com más companhias. É, sério. Se inscreva no canal, ativa o sininho. Um beijo pra vocês, até mais. Tchau.